Boa tarde a todos, irmãos e irmãs. Vamos celebrar a nossa Eucaristia, a Santa Eucaristia, nesta segunda-feira da Semana Santa. Os três primeiros dias da semana são marcados pelos cantos do céu do Senhor. O livro do profeta Isaías. Hoje somos convidados a contemplar a doação da vida do servo de Deus, ungido para a missão. Pelo batismo, fomos ungidos para participar da missão profética, sacerdotal e régia de Cristo. O gesto profético da mulher perfumando o ambiente com sua atitude de amor, seja por nós compreendido e assimilado. Você que agora está na sua casa, reunido com a sua família, para participar deste momento, rezar conosco, sinta-se acolhido, sinta-se abraçado e amado por Deus. Você que também vai agora nos acompanhar, você que já está entrando em contato conosco através das redes sociais, pela nossa página, Pascom Santo Onofre, da paróquia de Santo Onofre, junto com o Senhor. Vamos iniciar neste momento a Santa Eucaristia. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a participar conosco, de perto ou de longe, neste momento sublime da nossa vida, que é a Eucaristia. Pai, se é da tua vontade,
afastas de mim este cálice, afastas de mim esse sofrimento. Assim também nós pedimos, se é da tua vontade, Senhor, sabemos que o é, afasta de nós este sofrimento, afasta esta realidade que nos assusta e que nos deixa prisioneiro de tantas realizações na vida. Então assim a gente pede a misericórdia, o perdão de Deus, confessando os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço a Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Amém. Senhor, tem piedade de nós, Senhor, tem piedade. Cristo, tem piedade de nós, Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós, Senhor, tem piedade de nós. Deus, que é nosso Pai, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Ó Deus, concedei, ó Deus, ao vosso povo que desfalece por sua fraqueza, recobrar todo o alento pela paixão do vosso Filho, o nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do profeta Isaías. Eis o meu servo, eu o recebo. Eis o meu eleito, nele se compaz minha alma. Pus meu espírito sobre ele, ele promoverá o julgamento das nações. Ele não clama, nem levanta a voz, nem faz ouvir pelas ruas, não quebra uma cana rachada, nem apaga um pavio, mas proverá o julgamento para obter a verdade. Não esmorecerá, nem se deixará abater, enquanto não estabelecer a justiça na terra. Os países distantes esperam seus ensinamentos. Isto diz o Senhor Deus, que criou o céu e o estendeu, firmou a terra e tudo o que dela germina, que dá a respiração aos seus habitantes e o sopro da vida ao que nela se move. Eu, o Senhor, te chamei para a justiça e te tomei pela mão. Eu te formei e te constituí como centro de aliança do povo, luz das nações, para abrires os olhos dos cegos, tirar os cativos da prisão, livrar do cárcere os que vivem nas trevas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Se tu está em casa, pode agora nos acompanhar com o refrão do salmo: o Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. Todos podem acompanhar dizendo: o Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. De quem eu terei medo? O Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é a proteção da minha vida. Perante quem eu temerei? O Senhor é minha luz e salvação. Quando avançam os malvados contra mim, querendo devorar-me, são eles, inimigos e opressores, que tropeçam e sucumbem. É minha luz e salvação. Se contra mim um exército se armam, não temerá meu coração,
Se contra mim uma batalha estourar, mesmo assim confiarei. O Senhor é minha luz e salvação. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver. Na terra dos viventes, espera no Senhor e tem coragem. Espera no Senhor. O Senhor é minha luz e salvação. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Salve nosso Rei, somente vós tende compaixão dos nossos erros. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Rei e Senhor. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. 6 dias antes da Páscoa, Lázaro, que ele havia ressuscitado dos mortos, ali ofereceram a Jesus um jantar. Maria servia, e Lázaro era um dos que estavam à mesa com ele. Maria, tomando quase meio litro de perfume, de nardo puro e muito caro, ungiu os pés de Jesus e enxugou-os com os seus cabelos. A casa inteira ficou cheia do perfume do bálsamo. Então falou Judas Iscariotes, um dos seus discípulos, aquele que o havia de entregar: por que não se vendeu este perfume por 300 moedas de pratas para as dar aos pobres? Judas falou assim não porque se preocupasse com os pobres, mas porque era ladrão. Ele tomava conta da bolsa comum e roubavam o que se depositava nela. Jesus, porém, disse: deixa, ela fez isto em vista do dia da minha sepultura. Pobres sempre os tereis convosco, enquanto a mim nem sempre me tereis. Muitos judeus, tendo sabido que Jesus estava em Betânia, foram para lá, não só por causa de Jesus, mas também para verem Lázaro, que Jesus havia ressuscitado dos mortos. Então os sumos sacerdotes decidiram matar também Lázaro, porque por causa dele muitos deixavam os judeus e acreditavam em Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Esta segunda-feira da Semana Santa, como eu já dizia antes de começar a missa, os 3 primeiros dias da Semana Santa são marcados pelo cântico do servo sofredor apresentado pelo profeta Isaías. Ou seja, o profeta Isaías é aquele que já prepara, como ele preparou os caminhos para a chegada do Salvador, o nascimento,
Ele também é aquele que se apresenta agora para preparar o povo para este momento em que Jesus vai passar por esta experiência da recusa, essa experiência do trauma que para muitos passou, do tirarem Jesus com blasfêmias, com rejeição e com o levar até a morte. E o profeta diz: eis o meu servo, eu recebo, eis o meu eleito, nele se compraz a minha alma, pus o meu espírito sobre ele e ele promoverá o julgamento das nações. Claro, quem fala é Deus através do profeta. É o próprio Deus que apresenta aqui Jesus como seu eleito. É o próprio Deus que mostra que pôs nele o Espírito e os leva a propagar e a promover o julgamento das nações. E o profeta vai falando deste Jesus, deste homem, como aquele que é passivo, como aquele que ninguém os vê ouvir nas ruas, como aquele que não realmente realiza algo que muitos talvez até o pensasse, a força, como que fosse o julgador, o condenador, mas Jesus é aquele que vem para acolher, para salvar, para juntar, não para dispersar, para acolher, não para excluir. É assim que procede a vinda de Jesus para o meio da humanidade. E assim o profeta Isaías apresenta este justo juiz, este que vem e vem para defender a todos. Depois, amados irmãos, o Evangelho apresenta esta cena de Jesus voltando a Betânia, depois de ter ressuscitado Lázaro, e Jesus volta para visitar. 6 dias antes da Páscoa, Jesus volta para onde estava Lázaro e suas irmãs, e lá é oferecido a Jesus um jantar. E é naquele momento que Jesus é ungido por Maria, irmã de Lázaro. Jesus é ungido com um perfume, um bálsamo caríssimo. E ali aparece essa figura de Judas. Talvez, para quem não lê a Bíblia e não conhece a palavra, até um pouco assim assustador. Ora, a Bíblia diz aqui, o texto diz que Lázaro, ou Judas, um dos discípulos de Jesus, o que ia trair Jesus, era o que tomava conta da bolsa de comum, mas era um ladrão. Como a gente compreender esta realidade, né? Jesus tinha um dos seus que já o tramava e já fazia algo de errado em relação ao seu contato entre o discipulado de Jesus. Amados irmãos e irmãs, isso é para mostrar que entre nós existe aquelas situações escuras, obscuras da vida. Entre nós existe o joio. E é aí onde a gente precisa estar atento. Em toda a realidade da vida, na sociedade como um todo, é preciso a gente estar atento. Não para condenar. Jesus condenou a Judas? Não. Ele ficou até as últimas com Jesus. Mas será que Jesus já não sabia da realidade da pessoa de Judas? Sabia. É tanto que ele disse: aquele que vai me trair é justamente aquele que vai pôr a mão no prato comigo. Jesus já sabia até quem era.
assim também é entre nós. Existem aqueles que são os traidores, são os levantadores de falsos, são os mentirosos, são os fuxiqueiros. Porém, a gente não pode condenar. A atitude de Jesus foi de salvar. A nossa atitude também é de salvar, é de levar a pessoa a converter-se, a mudar a sua personalidade, a mudar a sua vida, a mudar o seu modo de agir e de pensar. Judas não teve mais tempo. Até porque, depois que ele o traiu, como dizia o texto de ontem, logo ele foi se enforcar. Não teve mais tempo. Mas nós temos todo o tempo para mudar. E esse é o tempo oportuno. É o tempo da conversão, é o tempo da mudança na nossa vida, do reconhecimento da nossa iniquidade, do nosso pecado. E eu não sei, amados irmãos e irmãs, os desígnios de Deus são para que a gente se cure mesmo, se liberte. Então precisamos nos curar, precisamos nos libertar. Não estou aqui querendo dizer que a pandemia foi Deus que mandou, que não foi, não é? Deus é Deus, é Pai, mas a gente precisa tomar pela nossa consciência a atitude de agora, no recolhimento, no isolamento social, com a família, fazer também a nossa parte. Refletir, rezar, orar e tomar consciência da nossa missão diante de Deus. Tomar consciência da nossa missão diante de Deus. Uma palavra aqui que muitas vezes também as pessoas ficam questionando. Quando Judas disse, esse dinheiro não poderia pegar e dar aos pobres, vender esse perfume e pegar o dinheiro e dar aos pobres, Jesus diz, ó, pobres sempre vocês tereis, a mim não. Não é porque Jesus quis mostrar que sempre ia ter o pobre, ou que deveria ter, mas é porque Jesus estava já consciente que logo, logo ele iria ser entregue pelo próprio Judas, iam matá-lo e ele não ia ficar mais no meio deles. E foi o que aconteceu. Jesus ressuscitou depois de 3 dias, mas depois de 50 dias Jesus volta ao Pai, que foi a ascensão. Jesus sobe aos céus. Jesus não ficou, até porque ele mesmo disse, eu não vim para ficar neste mundo, eu não sou deste mundo. Ele voltou para o Pai, ele veio do Pai e para o Pai voltou. Então a explicação para nós está aí. Jesus não iria ficar mesmo. E a realidade nossa continua, a realidade da vida continua, com os simples, pobres, aqueles que são mais abastados, mas sempre continua. E assim, amados irmãos e irmãs, Jesus dá justamente o sentido maior também de Maria estar ali ungindo com o perfume. Ele diz, isso é em vista do dia da minha sepultura. Ou seja, para ele, ela já estava preparando, colocando o bom odor da vida futura para Jesus. Era o costume dos judeus perfumar aqueles que realmente morriam para poder sepultar. E Maria já preparava, segundo o que Jesus disse aqui no texto. Ela já estava preparando o Senhor para o dia da sua sepultura. Amados irmãos e irmãs, aí outro dado interessante que a gente encontra no Evangelho de hoje é que os judeus, sabendo que Jesus ia a Betânia, foram também.
Mas o interesse deles não era muito ver Jesus, mas era ver a Lázaro, que Jesus havia ressuscitado. E a partir daí alguns até se indignaram e tramaram também matar a Lázaro, por causa justamente dos que muitos judeus deixaram de seguir a eles para seguir a Jesus. E aí era que tramavam também matar a Lázaro. Os que se converteram a Jesus foi justamente em vista da ressurreição de Lázaro. Então a perseguição a Jesus estava de todas as maneiras, justamente por inveja. Um dos textos ontem dizia que era justamente por inveja que Jesus crescia. Como bem diz logo no início da vida pública de Jesus, que Jesus crescia em idade, sabedoria e graça diante de Deus e diante dos homens. O crescimento de Jesus foi assim. E aí é aonde está o pecado da inveja. Está o pecado da inveja. É justamente naquilo que derrota, que mata, que destrói. Então precisamos reconhecer-se também diante de Deus, que muitas vezes nós criamos ciúmes, invejas das vidas dos outros. Então, quando isso acontece, reconcilie logo, peça logo perdão a Deus, porque é uma realidade de morte para a nossa vida. Então, este é o tempo oportuno e necessário para fazer também o nosso exame de consciência. Hoje aqui teríamos a missa com todas as pastorais, grupos e movimentos. Estou lembrando, né, como todos os anos a gente vinha fazendo, para fazer bem a nossa Páscoa, celebrar bem a nossa Páscoa, com um exame de consciência, com uma reconciliação, com a busca do perdão. Mas você faça agora em casa, faça o seu exame de consciência, reconcilie com o seu irmão, você que está com problema com, dentro da própria família ou fora, busque. É agora reconciliar-se com Deus, com o irmão, e assim buscar a misericórdia de Deus. Continuemos, irmãos e irmãs, rezando e pedindo assim, neste tempo tão duro para nós, a misericórdia, o perdão, a graça de Deus, para que saiamos desta realidade de morte. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Elevemos agora a Deus as nossas súplicas, os nossos pedidos. E depois de cada prece, você que está em casa, você que está nos acompanhando pela rede social, responda conosco: Senhor, nossa luz e salvação, ouvi-nos. Senhor, nossa luz e salvação, ouvi-nos. Vós, Senhor Jesus, que nos mostrai o caminho para a vida nova, santificai vossa igreja, nós vos pedimos. Senhor, nossa luz e salvação, ouvi-nos. Vós, que fostes ungido pela irmã de Lázaro e os homens que se dedicam às comunidades, nós vos pedimos. Senhor, nossa luz e salvação, ouvi-nos. Vós que libertais os que vivem nas trevas, livrai vosso povo da ganância e ajudai-o a cultivar com amor o jardim do mundo. Obra de vossas mãos, nós vos pedimos. Senhor, nossa luz e salvação, ouvi-nos. Vós que passaste pela cruz, concedei ânimo e coragem aos doentes e a todos os que sofrem, nós vos pedimos.
Senhor, nossa luz e salvação, ouvi-nos. Vós que dais a vida ao mundo, ensinai-nos a valorizar a vida nas suas diferentes manifestações e todas as vossas obras, nós vos pedimos. Senhor, nossa luz e salvação, ouvi-nos. Tudo isto nós vos pedimos, Deus Pai Todo-Poderoso, por teu Filho Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos nos preparar agora para trazer para o altar do Senhor o pão e o vinho, fruto do trabalho humano que se transforma para nós no corpo e sangue do Senhor. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada. Senhor, da vida, tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos mares, os rios e as fontes, nos recordam a tua justiça, que nos leva a um novo horizonte. Senhor, da vida, tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelas bênçãos qual chuva torrente, tu fecundas o chão desta vida, que abriga uma nova semente. Senhor da vida, tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Considerai, ó Deus, com bondade, os sagrados mistérios que celebramos e o remédio que destinastes a sanar o mal que cometemos. Produz em nós a vida eterna por Cristo nosso Senhor. Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação. Dá-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Já se aproximam os dias de sua paixão salvadora e de sua gloriosa ressurreição, dias em que celebramos com fervor a vitória sobre o antigo inimigo e entramos no mistério da nossa redenção.
enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, em humilde adoração, nós nos associamos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai todas estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Santo Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, e será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa fé. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo, um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Heraldo e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. De todos os que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, Santo Onofre, nosso padroeiro, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra, toda a glória, agora e para sempre. Amém. Guiados pelo Espírito de Jesus,
e iluminados pela sabedoria do Evangelho, rezemos com amor e confiança a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas se a fé que anima a vossa igreja, dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo, amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós convidados a participar do banquete do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guarde nesta vida, nos conduza um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Visitai, ó Deus, o vosso povo e assisti com vosso amor de Pai aos que celebram os vossos mistérios, para que conservemos pela vossa proteção os remédios da salvação eterna que recebemos da vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Só lembrando que amanhã vamos celebrar no mesmo horário e assim a gente prossegue, ou só vira a questão da quinta, da sexta e do sábado, o tríduo pascal, de acordo com o que vier também lá da diocese, questão de adoração, como é que a gente vai fazer na quinta-feira. Então, eu vou entrar em contato, olhar o decreto do bispo, o que, que ele diz, para poder a gente prosseguir com as nossas celebrações. Sei que vai ser da mesma forma, mas só em relação a deixar um pouco o Santíssimo aqui exposto para adoração na quinta-feira. Agradeço a todos que estão acompanhando pelo serviço de som da igreja, e creio que estão rezando conosco, também aos internautas, mesmo com as falhas, e acolá a internet nos surpreende,
isso faz parte dos serviços, né, da tecnologia, que aqui e acolá nos surpreende e afasta-se um pouquinho, mas logo volta. E a gente quer dizer que é grato a todos que têm mandado também suas mensagens de incentivo, de ânimo, para que a gente fique de pé. E não é fácil o padre chegar aqui, celebrar com a igreja vazia e depois volta para casa. É diferente de você que tem sua família em casa, né, que está com os filhos, e é bem diferente. É o contato social nos fortalece, mas é tempo de isolamento pela situação que a gente está passando, e as recomendações é que continuemos. As recomendações é que continuemos. Mesmo que alguém lá por cima diga o contrário, mas a gente, você quer a sua vida? Você quer a vida da sua vovó dentro de casa, seu vovô, do seu pai que já é de idade, daquele irmão que já tem problemas de saúde, como diabetes, outros problemas mais? Então preserve. Vamos ter calma que vai passar. Tudo vai passar. Logo, basta que você se conscientize, tome consciência da realidade. Não sejamos como outros povos em outros países que não obedeceram e, na verdade, a situação piorou. Então é preciso que a gente tome consciência. Não vamos nas ondas daqueles que estão no poder, que às vezes querem sacudir para ver o povo na desgraça, não. Deus não quer ver ninguém na desgraça. Deus quer ver a gente sendo realmente obedientes a Ele. A Ele. E essa é realmente a realidade que a gente está passando agora. A nossa obediência deve ser, acima de tudo, a Deus. Ele pode tudo, Ele vai curar. Mas a gente precisa fazer a nossa parte. Tem uma pessoa aniversariando hoje, eu nem estou lembrado quem é mais, passou pelo sentido. Maildes, Maildes, nossos parabéns. Que Deus abençoe, Maildes, né? Muita paz, muita felicidade na sua vida. E aqui vai o nosso abraço para todos os que estão em casa. A saudade é grande, mas a gente tem que se manter desta forma. E também aos internautas, as minhas irmãs Isabel e Francisca, que todo dia participam, né? Outros parentes lá em São Paulo que têm mandado, primos, primas que têm mandado mensagem dizendo que estão participando, amigos em outras comunidades por onde passei, né? Santana dos Garrotes, Condado, Pinhancó, têm nos assistido, e os filhos do Junco do Seridó que moram fora, os que ainda estão fora, né? Nessa realidade, isolados também. Então a nossa gratidão e as bênçãos de Deus sobre todos vocês. As comunidades rurais, pessoal que está nas comunidades rurais, Dedé lá em Serra de Santana com seus pais, que está assistindo todos os dias, pessoal do Bom Jesus, Carneira, e das outras comunidades rurais, um abração àqueles que estão nos assistindo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. A nossa proteção está no nome do Senhor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, é Filho e Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, fiquemos em paz. Que o Deus da vida continue no seu lar com a sua família. Até amanhã, se o Deus da vida nos permitir. Eu te procuro contemplamos este mundo tão bonito que nos desce. Esse dom fonte da vida recordamos. Cuidadores, guardiões, tu nos fizestes peregrinos. A
aprendemos nessa estrada o que o bom samaritano ensinou. Ao passar por uma vida ameaçada, ele a viu, compadeceu-se e cuidou.